Hoje trago-vos a minha opinião sobre um livro que se chama Golden Boy. Com este livro aconteceu uma coisa que nunca me tinha acontecido. O que é que foi? Eu, quando acabo um livro, gosto de fazer o vídeo, às vezes não consigo, aliás, a maior parte das vezes não consigo, que é no próprio dia ou no dia a seguir. Eu acabei este livro, li-o com a Raquel. Lemos as duas ao mesmo tempo, já tínhamos esta leitura marcada há 4 meses, mas só deu para lermos agora. E eu já o terminei há mais de 2 semanas, mas só hoje consegui fazer a minha avaliação, a minha opinião sobre este livro. Este livro é muito pesado, e quando eu digo pesado e digo denso. Isto porque, para já, é um livro com 420 páginas. A letra não é propriamente grande, e eu vou já começar pelas coisas que não gostei. Este livro, para mim, era metade, deveria ter sido metade. Assim que eu comecei a lê-lo, eu disse à Raquel: este livro tem muita palha. As mesmas ideias são mencionadas muitas vezes. Nos assuntos, muitas coisas são repetidas mesmo, imensamente repetidas, e isso faz com que. Vou-vos dar um exemplo. A mãe levanta-se, tem uns saltos altos de uns sapatos castanhos, marca XPTO, levanta-se, dá 3 passos, senta-se na cadeira da cozinha. A cadeira é Philip Stark, a cadeira é branca, vai buscar uma garrafa de água que está cheia, a água é límpida. Estão a perceber? Em vez de dizer, a mãe levantou-se e foi à cozinha beber um copo de água. Claro que são maneiras da Abigail Tartalin escrever, mas foi a única coisa que eu não gostei deste livro. Eu no final, eu no domingo, no último dia que lemos, eu dei bastante ao chinelo. E terminei com uma dor de cabeça, porque li mesmo muito. E sendo um livro muito pesado, mesmo a temática, fiquei cansada, esgotada, posso mesmo dizer. Pronto, a única coisa que eu não gosto, eu tirava-lhe metade, metade dela. Estou a fazer o vídeo pela ordem inversa. Do que é que trata? Trata do Max, que é um rapaz lindíssimo, inglês, que vive, trabalha, ai, trabalha, anda na escola, é muito popular, joga na. O clichê, joga futebol, as miúdas gostam da equipa da escola, as meninas gostam muito dele porque ele é mesmo lindíssimo, lourinho. E os pais são advogados com posições muito, muito importantes. Aliás, o pai está a candidatar-se a uma vaga, é um cargo político. E o que é que acontece aqui? O Max é intersexual. Antes utilizava-se o termo hermafrodita, agora utiliza-se o termo intersexual. Isto porque ele nasceu com os dois sexos. Tem uma pilinha e tem um pipi. E, embora ele tenha uma vida normal como rapaz, isto foi um assunto que os pais sabem, obviamente, não é? Mas que não é falado na família. Isto é tipo Big Elephant in the Room. Todos sabem, menos o irmão mais novo. Ele tem um irmão mais novo que não sabe, obviamente. Pensa que ele é apenas, ou seja, de um género, do género masculino. Mas como eu estava a dizer, isto é o Big Elephant in the Room, porque a família não toca neste assunto. A família tem um casal muito amigo lá de casa, que tem também um filho com a mesma idade, mas com um corpo completamente diferente, que é o Hunter. E esse Hunter é o melhor amigo do Max, e assim sabe da sua condição, mas nunca influenciou a ligação que eles têm um com o outro. E a partir deste momento eu vou dizer um spoiler, porque para mim é muito importante na avaliação que eu quero fazer deste livro. Portanto, quem
quiser não saber o spoiler, pare aqui, porque eu vou continuar. E o Max, há um dia que é violado pelo Hunter. Não vos vou explicar pormenores, mas pensem, não é? Pensem na fisionomia do Max e conseguem perceber a violência que foi ler isto. É bastante violento, é bastante gráfico. Eu estou falando pausadamente porque realmente quero tentar transmitir tudo aquilo que eu senti com o livro. E esse acontecimento vai ditar a vida toda do Max. O Max vai colocar tudo em causa. Vão entrar outras personagens muito importantes, nomeadamente uma médica, porque o Max sempre foi seguido por comunidades médicas em Londres, longe de onde eles vivem. E ele agora vai conhecer uma médica que vai dar uma perspectiva completamente diferente. E basicamente este livro é sobre géneros, ou seja, o género não nos define. E é isso que a Abigail Tartalin quer transmitir. Ou seja, eu por ser mulher, a sociedade impõe-me, quando eu estou sentada com uma saia, eu não posso ter as pernas abertas. Eu não posso falar alto, eu não posso dizer asneiras porque sou uma senhora. Exemplos destes, e o mesmo para os homens, com exemplos completamente diferentes. E o que a Abigail quer transmitir com o Max e consegue é: cada pessoa é como é e não da maneira que nós queremos que ela seja. Existe também uma personagem muito importante que é a Sylvie. Que é uma amiga do Max que vai ter também muita importância na vida dele, vai abrir-lhe os olhos. É uma personagem que é uma lufada de ar fresco, porque ela sim aceita o Max como ele é. Isto porquê? Porque o livro todo, a partir da violação, o Max vai andar deprimido, obviamente, vai pôr tudo em causa. Só a partir deste acontecimento infeliz é que o Max vai exigir respostas aos pais. Os pais são colocados em certas. São-lhes colocadas certas questões, tanto pela médica como pelo Max. Porquê? Ou porquê que optaram pelo género masculino quando o bebé nasceu? Não vou dar a razão deles, obviamente. Mas é uma família que vive muito das aparências, principalmente a mãe. Ainda por cima, como o pai está a concorrer para esse cargo político, a família fica muito mais no spotlight e quando acontece essa violação ainda se torna mais complicado. Também existe aqui uma comparação exaustiva, na minha opinião, dos dois irmãos. A mãe está constantemente a comparar os dois irmãos, que são pessoas completamente diferentes, e acho que aí depois também já se torna um bocadinho repetitivo. Eu gostei bastante, dei-lhe 4 estrelas, mas atenção, volto a frisar, como frisei nos livros, nas leituras do mês. Ah, este livro não está traduzido para português. Quem não dominar bem a língua, não se meta nisto, sinceramente, porque é complicado, existe muito vocabulário que determina certas coisas na história e que se a pessoa não dominar a língua inglesa torna-se muito complicado porque não apanha tudo. Não é um livro fácil, não é um livro para qualquer, não, para todas as pessoas e não me refiro só ao ter mente aberta e aceitarmos tudo. Não é isso, porque isso eu parto do princípio que, engano, mas parto do princípio que as pessoas são quase todas assim, que é mentira. Mas não, é um livro exaustivo. Para quem gosta de ler vários livros ao mesmo tempo, se calhar eu aconselho um destes, porque ler isto de uma rajada ou ler isto para uma maratona é muito complicado. Isto, a meu ver. E pronto, pessoal, espero que tenham gostado desta minha avaliação. Parece que falei um bocadinho em slow motion, mas realmente foi assim que o livro me fez sentir. E acho que até só estar a falar nele fiquei um bocadinho cansada, mas é uma experiência muito boa e
E sendo um livro sobre sexualidade, eu tinha que o ler. E este livro é muito, muito informativo.